Oi, pessoal, como vocês estão? Espero que bem. Meu nome é Rodolfo Sampaio, sou psicólogo e hoje eu vim falar um pouquinho as minhas impressões sobre o livro Psicologia Oculta das Redes Sociais. Como vocês devem ter percebido pelo título, thumb, pelo que eu acabei de falar, eu vim comentar um pouquinho sobre este livro. Acho que você está dando um pouquinho de reflexo, não está dando? Psicologia Oculta das Redes Sociais. Não sei, está dando reflexo, mas deu para ver, deu para ver. Eu vim falar um pouquinho desse livro, o qual eu acabei de ler agora em dezembro de 2021, né? Não sei quando você está vendo esse vídeo. E é um livro que eu achei muito bacana a ponto de vir fazer uma resenha dele. A minha ideia, na verdade, é produzir mais resenhas de mais livros por aqui. Eu já fiz, eu acho que de uns dois livros, faz bastante tempo, mas vou tentar trazer isso, fazer isso com mais frequência. Bom, vamos lá, eu preciso dizer que eu gostei bastante desse livro, eu achei ele bem interessante. Ele tem 340 páginas, só que das 280 até o 340 é basicamente de notas, bibliografia, notas, bibliografia e índice remissivo. Então, de conteúdo mesmo, tem 290 páginas. É um livro grande, razoavelmente grande, tem pouco desenho, ele tem bastante texto. Ó, acho que tá, não sei se dá para ver. Acho que não. Não dá para ver, né? Não dá para ver. Ficou péssimo isso. Não dá para ver. Não, não dá. Não dá para ver. Não dá para ver, mas tudo bem. Ele tem bastante texto. Ele não é um livro muito técnico. Ele fala de algumas questões da psicologia, mas se você não é psicólogo e não é estudante de psicologia, você dá conta. Óbvio que se você é psicólogo ou estudante de psicologia, se você é da área da psicologia, da neurociência também, de uma forma geral, você vai ter muita facilidade. Vai ser assim, tranquilaço. Ele não traz nada, nenhuma questão tão técnica que, nossa, eu não fazia a menor ideia. A maioria dos profissionais de psicologia e estudantes devem ter ouvido grande parte dos conceitos e das ideias que ele propõe aqui da psicologia. E aí o que basicamente o autor faz é relacionar alguns conceitos da psicologia com alguns conceitos do marketing e das redes sociais de uma forma geral. E um outro ponto que eu achei muito bacana do livro é que o autor ele consegue trazer exemplos reais, ele conta histórias, na verdade, eu acho que eu posso resumir assim. Ele vai contando histórias que aconteceram com ele, de pessoas, de marcas, de perfis que ele administrava, que ele conheceu, que ele acompanhou, e aí ele usa essas histórias para explicar um pouco esses conceitos que ele entende que funcionam, que fazem sentido dentro das redes sociais. Então, eu acho que esse é um ponto fundamental e ele faz isso durante o livro inteiro. Ele vai contando histórias e vai intercalando com os conteúdos e os conceitos que ele quer apresentar para gente. Eu não quero dar muito spoiler, mas talvez eu dê um pouquinho e aí eu não, eu vou trazer para vocês alguns desses conceitos que ele está falando no livro, de uma maneira mais superficial, óbvio, eu não vou falar 290 páginas de conteúdo aqui em 5 ou 10 minutos, mas eu acho que tem alguns pontos que, para quem trabalha com rede social, para quem se interessa pelo mundo das redes sociais e pelos comportamentos que a gente se desenvolve dentro delas, esse livro é super recomendado, de verdade. Se você não gosta, mas você é psico, por exemplo, acho que pode ser um livro bem interessante para você. É muito provável que você se interesse. Porque hoje nós estamos o tempo todo em rede social, você está vendo esse vídeo agora em uma rede social, e a maneira que a gente se comporta na rede social, assim como na vida, quanto mais consciente eu for, talvez menos prejuízo eu tenha, menos dificuldades, enfim. A gente acaba tendo benefícios conforme o nosso nível de consciência, a partir de quando eu estou me colocando em alguma situação. Ele traz, por exemplo, um conceito que é bem básico, que dentro das redes sociais nós assumimos papéis sociais igual a gente assume fora da rede social. Só que lá dentro a gente também assume isso. Então, quando eu digo que tem momentos que eu sou psicólogo, tem momentos que eu sou pai, tem momentos que eu sou amigo, tem momentos que eu sou filho, eu vou assumindo papéis sociais em contextos diferentes. Dentro da rede social, eu sou uma outra pessoa, eu assumo outro papel de uma outra maneira. Acho que esse é um conceito que talvez para muita gente seja bem básico, bem simples. Mas é muito real e é bacana a gente ficar atento a isso. A partir disso, a gente consegue. O autor consegue trazer uma reflexão de separar as redes sociais, fazendo um paralelo com o conceito de id, ego e superego, que Freud trouxe há um tempinho atrás, e ele separa redes sociais que são do id, redes sociais que são do ego, redes sociais que são do superego. E aí ele mostra qual que é o perfil que a gente acaba desenvolvendo
em cada tipo de rede social. Então, só para vocês terem uma ideia, ele fala que o Facebook é uma rede social do ego. Porque o ego, num conceito bem, muito, muito resumido lá do Freud, é aquela minha instância psíquica que vai equilibrar, e é o que vai equilibrar as minhas questões internas. Eu vou resumir muito chulamente assim, mas é o que vai aparecer para a sociedade, é o que eu vou permitir aparecer. Então, no Facebook, como é uma rede social que a gente tem muito mais contato com pessoas conhecidas na nossa vida offline, lá eu acabo me mostrando muito parecido com o que de fato eu sou no dia a dia com as pessoas. Em redes sociais do superego, por exemplo, no Instagram, segundo o autor, eu convivo e me relaciono com pessoas conhecidas, né, na minha vida offline, mas eu tenho uma abrangência gigantesca para pessoas desconhecidas, que eu vou começar a me contatar pela internet, pelo Instagram, por exemplo. E aí, como existe essa possibilidade de dezenas de pessoas me conhecerem, chegarem até mim, eu filtro um pouquinho melhor o que eu deixo aparecer ali. Então, a tendência é que no Instagram, a gente fala muito, né, muito popular essa ideia de que o Instagram, todo mundo tem uma vida perfeita. Acho que faz muito sentido quando ele traz essa reflexão, do quanto no Instagram a gente vai mostrando o que a gente quer que o outro veja, a gente vai mostrando aquilo que normalmente eu sei que vai ter uma aprovação, eu sei que as pessoas vão gostar, eu sei que aquilo vai me valorizar de alguma forma. Então ele traz um pouco que seria uma rede social do superego, por exemplo. E, num outro exemplo, ele fala que o Reddit, não sei se todo mundo aqui conhece, é uma outra rede social, seria uma rede social do ID. Por quê? Porque o Reddit é uma rede social que não tem identificação, não tem identidade. Você não coloca lá seu nome, a sua fotinho, não é. Você coloca simplesmente um nick, um apelido, que não precisa ter nenhuma relação com você de verdade. Você não coloca sua foto, as pessoas não colocam fotos, e você se relaciona em comunidades por assuntos. Então, como é um local onde eu não apareço, eu consigo me expor sem sofrer críticas, sem ter receios do que vão achar, do que não vão. Então, eu posso ser de fato o que eu sou, o que eu estou pensando, entre aspas, o que eu acho de verdade, sem muito filtro. Acho que faz muito sentido essa avaliação dele. Não vou dizer que está completamente perfeito, incrível, mas acho que faz muito sentido e vale a pena a gente pensar nisso. Até porque, se eu faço essa separação, eu começo a pensar que, de fato, a minha postura e a postura dos meus clientes, por exemplo, dentro das redes sociais, vai ser completamente diferente. Então, em cada rede social, as pessoas estão de um jeito e ela assume um papel social conforme o modelo que essa rede social funciona. Além disso, ele também traz um outro conceito, que ele fala do meme, que aqui no Brasil, pelo menos, é muito curioso que a gente use o meme para sacadas, piadas mais rápidas, de uma forma geral, algo que tem um humor. E no conceito do autor, o meme é basicamente toda ideia que pode ser compartilhada. Achei isso muito legal, ele traz uma reflexão um pouquinho mais profunda, tentando explicar, na verdade, do porquê algumas pessoas conseguem gerar memes que bombam absurdamente e outras tentam milhões de vezes, não saem do lugar. E aí ele faz um paralelo de o que eu estou produzindo, aonde que eu estou produzindo, que perfil que essas pessoas têm nessa rede social que eu estou. Então, se eu estou produzindo algo para o perfil do ego da pessoa e eu estou numa rede social do ID, não vai funcionar. É uma reflexão muito bacana. Se você não curte rede social, esquece. Provavelmente você não vai curtir nada desse livro. Mas se você acha interessante essa realidade que a gente tem hoje das redes sociais, nossa, tem tudo a ver. Pode, super indico, porque é uma reflexão, alguns conceitos que, para mim, né, batem muito com o que a gente está vivendo hoje em dia. Uma outra informação que ele traz, não é nem um conceito, na verdade, uma informação, ele fala que existem algumas pesquisas que apontam que a nossa espécie, antes das redes sociais, a gente tinha e talvez ainda tenha uma capacidade de se relacionar em média com 150 pessoas, né? A gente cria 150 relações. Parece muita coisa, mas provavelmente, se você parar para pensar, as pessoas que você tem contato não são 150 amigos, são pessoas que você se relaciona, tá? Então, o porteiro do seu prédio, a pessoa que limpa o seu escritório onde você trabalha e por aí vai. Fora as pessoas que trabalham, família, enfim. 150 pessoas que você lembra o nome. Essa era a média. Só que essas pesquisas, elas apontam que essa quantidade é uma quantidade que o nosso cérebro dá conta, na verdade, né? É o que é suportável
para a gente se relacionar de uma maneira saudável. Só que com as redes sociais, a gente não tem mais controle sobre isso, né? Ninguém, não vou dizer ninguém, vai, mas quase ninguém olha para suas redes sociais e tem menos de 150 pessoas por ali. Provavelmente você não tem menos de 150 pessoas nas suas redes sociais. Se você está só no Facebook e você tem só ali família, beleza, família e talvez amigos. Se você está só no Facebook, provavelmente você se encaixa nesse número aqui. Apesar que tem muita gente no Facebook que está lá para cima. Mas se você tem uma, duas, três redes sociais, esquece. Você vai ter em contato com um número muito maior de pessoas. E aí a pesquisa aponta do quanto isso ultrapassa a nossa capacidade básica de relações. Então esse seria um fator muito forte para a gente perceber as nossas relações mais diluídas, né, as relações mais superficiais. E não é um superficial porque eu estou na rede social. Talvez seja um superficial porque eu estou tendo contato com gente demais e eu não dou conta de aprofundar relações com tanta gente assim. Então eu continuo aprofundando com pouquíssimas e todas aquelas que vão chegando eu consigo me relacionar, mas muito, muito superficialmente. Eu vou aproveitar, só para vocês terem uma ideia, eu vou ler alguns, só os capítulos, para vocês terem uma ideia do conteúdo que o autor traz aqui. Ele fala o que é um meme, né, que eu expliquei um pouquinho aqui a ideia que ele traz, o meme e as máquinas que os memes funcionam, que são as redes sociais, a evolução das máquinas dos memes, eu achei muito legal, vestir os nossos memes, a parte 2 está, o mal-estar nas mídias sociais, acho muito boa. A representação do eu online e do eu offline, então quanto quem sou eu fora e quem sou eu dentro das redes sociais. A influência condutora dos ideais culturais, o poder não percebido das redes do eu verdadeiro, bem filosófico o título, né? Mas não é tão filosófico assim não, é bem pesquisa e ciência mesmo. E no final, na parte 3, ele fala que é uma parte muito legal também, que eu acho envolve mais neurociência, que ele faz uma separação de cada hemisfério do cérebro, do lado direito e do lado esquerdo. Ele traz algumas pesquisas que mostram quais os efeitos do lado direito no nosso comportamento, do lado esquerdo no nosso cérebro, e como isso chega nas redes sociais. E como dentro das redes sociais eu consigo estimular mais o lado esquerdo ou o direito do cérebro de quem está consumindo o meu conteúdo. E aí vai longe, porque, por exemplo, se eu sei que o lado esquerdo do cérebro é o lado que vai desencadear no meu cliente, né, na pessoa que está consumindo meu conteúdo, é provavelmente a vontade dela comprar. Tá? Tô criando um exemplo aleatório. Então, se eu sei que é o lado esquerdo do cérebro que gera essa vontade, eu posso pensar em conteúdos que vão estimular o lado esquerdo do cérebro. Entende? É uma reflexão que vai muito longe, mas eu achei muito bacana. E foi o que eu falei, se você gosta de social, se você gosta de psicologia, de neuro, de uma forma geral, você vai gostar. Lições para montar e refinar uma estratégia social, muito bom. E como construir eficiência e eficácia nas melhores campanhas sociais. É um pouco isso. Amanda, inclusive, que é minha esposa, trabalha aqui comigo na Mais Psicólogos, trabalha aqui na rede social, já começou a pegar esse livro para dar uma lida e tem tudo a ver com o trabalho dela, né? Enfim. Tenho certeza que ela vai gostar e eu vou repetir de novo. Se você curte rede social, esse livro aqui com certeza é para você. Acho que é isso. Antes que eu derrube aqui minhas coisas. Acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho dessa minha análise, de alguns pequenos spoilers que eu dei sobre o livro. Eu vou deixar aqui embaixo um link, de repente, se você quiser comprar o livro. E se você comprar a partir desse link, você ajuda a gente aqui. O livro não fica mais caro, mas você ajuda aqui o canal. E se por acaso você gostou desse conteúdo, comenta aqui. Gostei, joinha, carinha, não sei. Como eu falei, a ideia é que eu traga mais resenhas de livros. Mas eu quero saber se vocês gostam disso. Se vocês não gostam, não tem muito por que eu trazer. Enfim, comenta aqui embaixo o que vocês acharam da minha resenha, se vocês gostaram ou não, se estão interessados nesse livro. É muito bom poder trocar com vocês aqui nos comentários depois. Mas eu vejo vocês na semana que vem com mais vídeo, mais conteúdo. E, quem sabe, nas próximas semanas, resenhas de outros livros. Beleza? Se cuidem, até mais. Tchau.